prazer enorme estar aqui com vocês nesse Dia do Trabalhador. E eu estou aqui trabalhando, obviamente. O músico nunca deixa de trabalhar. Então hoje eu vou estar aqui postando para os senhores o pedaço dessa música do Sagicas, que se chama Zapateado em Ré. Aos interessados em aprender a guitarra flamenca, aos amantes da guitarra flamenca, em todo o Brasil e na América Latina e na Espanha. Então vamos lá, eu vou postar a tablatura desse trecho do Zapateado em Ré, do Maestro Sagicas. Então vai ficar assim para o senhor na tablatura. 17, 110, 19, 17. Que eu errei aqui. 17, 110, 19, 17, 210, 28, 27, 39. Agora, 17, 19, 19, 17, 210, 210, 28, 28. 27, 27, 30, 39, 37. Então essa é a tablatura Zapateado em Ré do Sagicas. Postando essa escala para os senhores. Obrigado aí pela participação. Fiquem com Deus. Muito flamenco e heavy metal também.